A gente começa o balanço geral falando que uma empresa de peças automotivas usadas ficou destruída depois de ser atingida por um incêndio de grandes proporções no Vale do Aço. Não houve registro de feridos, mas os danos, segundo o dono, podem chegar a R$ 1 milhão. Uma fortuna, R$ 1 milhão. Quem vai trazer os detalhes dessa ocorrência para a gente é a nossa repórter no Vale do Aço e o nosso repórter cinematográfico Gisele Ferreira e Rodney Ferreira. Olá, boa tarde para você, boa tarde para quem nos acompanha aqui na nossa programação. E eu já começo chamando pelas imagens. Olha só, essa fumaça preta pôde ser vista de diversos pontos do bairro Iguaçu, em Ipatinga, por moradores, pessoas que passavam ali por perto também, viram essa situação. Este incêndio foi em um ferro velho no bairro Iguaçu, aqui na cidade de Ipatinga. Uma pessoa que passava ali por perto conseguiu salvar um cão que estava do lado de dentro. De acordo com o Corpo de Bombeiros, havia ali no local grande quantidade de materiais combustíveis, inclusive frascos de óleos automotivos, botijões de compressor de ar condicionado. O Corpo de Bombeiros de Ipatinga contou também com o Corpo de Bombeiros, com a ajuda do Corpo de Bombeiros de Coronel Fabriciano, para controlar as chamas. Agora, o maior risco era um prédio residencial que tem do lado deste local. Inclusive, este prédio precisou ser evacuado para a segurança dos próprios moradores. No ferro velho, houve ali ficou tudo praticamente destruído, o telhado desabou, inclusive o Corpo de Bombeiros acionou a Defesa Civil, que ficou de comparecer no local nesta segunda-feira. Felizmente, ninguém se feriu neste acidente, a não ser o cãozinho que saiu ali com as costas um pouco ferida, né? E ele estava bastante nervoso também, e inclusive ele fugiu de tão nervoso que ele estava. Eu volto com você. Obrigado, Gisele Ferreira. Obrigado, Rodney Ferreira, do Vale do Aço, contando aí, infelizmente, esse prejuízo para uma empresa de peças automotivas. Se não me engano, em menos de um mês, é o terceiro incêndio na região do Vale do Aço que destrói uma empresa. Olha só, essa aí de peça automotiva, teve aquela lá em Coronel Fabriciano, uma concessionária de motos, e uma outra empresa, uma oficina mecânica, em que o incêndio destruiu tudo, ou quase tudo, causando um enorme prejuízo para os donos.